Coloca as mãos sobre o teu coração, fecha os teus olhos, por favor, em nome de Jesus, Pai. E com essa alegria, queremos nos preparar mais e mais, Senhor, para recebermos do Senhor a palavra de vida eterna. A palavra, meu Deus, que vai sustentar, que vai trazer a vida que cada família aqui precisa, Senhor. Ah, Espírito de Deus, tenhas a liberdade de agir. Tenhas a liberdade, Espírito Santo, de falar ao nosso coração. E ajude, meu Pai, aquela pessoa que está tendo forças para orar. A tua palavra diz que o Espírito Santo nos ensina a orar como convém. É o Espírito Santo que intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Ah, e é Ele que nos lembrará daquilo que foi dito. Então creia, abra o seu coração para que o Espírito Santo possa te tratar. Coloque a sua vida verdadeiramente num altar aos pés da cruz e permita que o Espírito Santo venha se revelar a você nesta noite. Noite essa marcada pela presença de Deus. Diga aleluia. Então vai se aproximando. Vai se aproximando diante do altar agora e coloca a sua vida. Diga para Ele: Pai, eis aqui o meu coração, meu Pai. Revela-te a mim nesta noite, aleluia. Oh, Espírito, toca, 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 meu Deus. Toque em cada coração nesta noite, ó Deus Todo-Poderoso. Oh, meu Deus, nos aproximamos diante do Teu altar e te pedimos: fale conosco, nosso amado e bom Jesus. Aleluia! O nosso Deus é maravilhoso. E abre o coração para a presença da palavra de Deus. Meu Jesus maravilhoso és, minha inspiração a prosseguir. E mesmo quando tudo não vai bem, eu continuo olhando para Ti. Pois sei que Tu tens o melhor pra mim. Há um segredo no Teu coração. Ó, dai-me forças pra continuar, guardando a promessa em oração. E que a Tua voz declare: firme, ó Deus, está o meu coração. Firme nas promessas do Senhor, eu continuo olhando para Ti. E assim eu sei que posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para regar a minha fé e consolar meu coração. Pois o que chora aos pés da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de Ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Amor não cessa, eterno não tem fim. Quão grande és tu, Senhor, aleluia. Quão grande és pra mim. Tua graça é o meu refúgio, descanso no teu poder. Para o céu, mesmo quando eu chorar, cante com fé. E mesmo
fortalecido nesta noite, meu irmão. Em nome de Jesus, nós oramos. Pai, nos colocamos diante de Ti. Oh, clame agora, meu irmão. Erga a tua voz. Com a tua voz, clame ao Senhor. Isso, com a força do Espírito Santo que há sobre você. Gloriosa, aleluia! É a noite da sua vitória, da sua resposta. É a noite que a sua casa será estabelecida no altar do Senhor. Diga glória a Deus! Aleluia, aleluia! Oh, nós adoramos, Senhor Jesus. Isso, consagre tudo que você faz. E a Bíblia Sagrada diz que todos os seus planos serão bem-sucedidos. Agora, diga, Senhor, eis aqui a minha família, Jesus, eis aqui a minha casa no teu altar. Oh, vou dobrar os meus joelhos e a minha casa vai se erguer no mundo espiritual. Diga aleluia. Isso, toca mesmo, Jesus, toca mesmo os corações que eu espiritualmente, aqueça o Espírito Santo, aqueça o coração do meu irmão, da minha irmã, Jesus. Oh, e como for o Espírito de Deus, aleluia, aleluia. Nossa voz, viva o Deus, está no meu coração, vive nas promessas do seja o nome do Senhor, bem forte as suas palmas, que Ele merece toda adoração, bem forte, que Ele é digno, aleluia, diga graças a Deus.